Bom, Flávia, a gente está aqui na Vila Infinito, em São Francisco Xavier, né? Depois de uns 3 meses daquele nosso encontro, Agosto. que nós fizemos um outro vídeo, que nós conversamos bastante. E hoje aqui nós estamos de novo num retiro de autocuidados para pacientes da Casa Paliativa. Exato. E eu não quero perder a oportunidade de entrevistar a Flávia, que, aliás, da outra vez eu já queria ter entrevistado, para a gente falar de uma coisa que nem eu sei muito bem que eu quero falar, mas eu sinto vontade de falar com você porque eu sei que alguma coisa boa vai sair. Ah, então vamos. Vambora, né? Também não sei o que é que vai sair, mas vamos. Legal. Ô Flávia, mas então se apresenta, fala quem que você é, o que você faz rapidamente. Sou Flávia Vieira, sou psicóloga clínica e paliativista. Sou de Fortaleza, nordestina. Trabalho com psicologia há quase 23 anos. E os últimos 2 anos eu tenho me dedicado aos cuidados paliativos, mais recentemente com muitas atividades na casa paliativa, que é onde eu sou voluntária. Pois é, eu queria que você falasse duas coisas, então, explicasse o que é cuidados paliativos, que talvez a maioria das pessoas não saiba o que é, associa com uma coisa muito negativa e pesada já, né? E assim, me fala o que é ser voluntária, né? Que você faz porque você gosta, é isso? Sem receber uma Sim. compensação monetária, é isso? Exato. Então, eu acho duas coisas importantes, então você já tem bastante assunto aí É. para falar. Bom, cuidados paliativos. A gente pode começar, Chico, falando que o cuidado paliativo não é. O cuidado paliativo não é ajudar uma pessoa a morrer. O cuidado paliativo não é porque não tem nada para fazer. O cuidado paliativo não é desistir do paciente. O cuidado paliativo, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, é uma área da assistência multiprofissional que tem como objetivo promover qualidade de vida para pacientes e familiares que vivam a experiência de um adoecimento que ameaça a vida. Então, pacientes com doenças graves que ameaçam a vida podem ser beneficiados de um tratamento, por exemplo, que promova dignidade, que promova saúde em outras dimensões também. Não só a Não física. só a física. Isso também alcança os familiares. O cuidado paliativo não é só para o paciente, mas para os seus Que a familiares família sofre também. junto, né? A família adoece A junto, família sofre adoece. junto. E não sabe como viver essa experiência. A família, ela é tão importante quanto o próprio tratamento para o paciente. Olha só. Porque de que adianta para muitos pacientes, né, viverem a experiência de, vamos falar de câncer, por exemplo, um tratamento quimioterápico que demanda muitas vezes investimento financeiro, mudança de estilo de vida. Isso tudo vai também repercutir na família. Então, é um cuidado sistêmico que tem como objetivo prevenir ou aliviar o sofrimento. E aqui é importante a gente compreender o que é sofrimento, o que é dor, né? Então, quando a gente fala de câncer, de doenças graves, a gente olha muito para a dor física, que com certeza é uma urgência, porque não é normal a gente sentir dor. Dor é um chamado de que Um aviso, né? aquele corpo precisa de cuidado. Mas o cuidado paliativo, ele amplia esse olhar para o cuidado, né? Existia uma das pioneiras do cuidado paliativo, que era a médica Cecily Saunders, e ela traz um conceito importante, que é o conceito de dor total. E eu vou falar desse conceito, Chico, mas com uma adaptação que a Ana Cláudia faz, a Ana Cláudia Quintana Arantes. Ana Cláudia, a gente deve entrevistar também, então depois a gente vai botar um link aí para vocês saberem quem é a Ana Isso. Cláudia. Ana Cláudia, ela é uma referência em cuidados paliativos no Brasil e tive a oportunidade de ser a minha professora e hoje trabalhar com ela. Quando a gente fala de dor, né, claro que vem a dor física como primeira, né, nos salta aos olhos, mas existe uma dor também que é emocional, que é toda a carga de sofrimento que uma doença grave traz. Seja por consequência do tratamento, seja por toda a experiência que essa pessoa está vivendo. Quando a gente fala de uma doença grave, quando eu recebo um diagnóstico de uma doença grave,
Uma coisa que acontece, Chico, naquele momento é um luto, é uma morte de si mesmo, é uma morte Daquela que daquela era. vida que eu tinha e do mundo que eu desejava. Olha só. Então, é muito frequente, né, os pacientes falarem: como vai ser se eu vou ver meus filhos se formarem? Eu vou conhecer meus netos? Eu vou conseguir viver a carreira que eu escolhi, os planos, os projetos. Então, são mortes antes da morte, Sim. né? Do corpo, da história. Então, existe sofrimento emocional, existe sofrimento familiar, como eu já falei, que existe sofrimento social, porque a vida muda, a rotina muda, as escolhas pessoais e profissionais mudam. A gente vive, por exemplo, quando uma pessoa recebe um diagnóstico de câncer e começa a viver a travessia, né, do tratamento quimioterápico. Há empresas que não sabem acolher isso, demitem. Então, além de uma doença, ainda tem um desemprego. Ou aquela carreira que eu escolhi que fica incompatível com A sua a minha condição atual, vida, né? né? Então, existe esse sofrimento social. E também existe um sofrimento que a gente chama de sofrimento espiritual, que não está atrelado à religiosidade, mas a sentido de vida. Então, aquela vida, né, aquele sentido que eu dava para minha vida, morreu. Então, o que que eu faço da minha vida agora? Então, quando o paciente fala: minha vida acabou, ele tem razão, porque a vida acabou. Acabou para começar outra. Isso é agora. Eu preciso viver uma morte para poder viver um nascimento. O cuidado paliativo, ele está presente em todas essas dimensões do sofrimento. Então, quando a gente fala de cuidado paliativo, eu estou falando de cuidado multiprofissional: médico paliativista, psicólogo, enfermeiro, nutricionista, fonoaudiólogo, fisioterapeuta, capelão. Então, são cuidados ampliados, porque uma quimio, por exemplo, ela acarreta na necessidade de uma dieta específica. Então, um nutricionista paliativo sabe que dieta aquele paciente vai suportar, né? Vai ser para ele necessário de acordo com o tratamento que ele faz. Então, a perda de peso, os efeitos de algumas medicações, por exemplo, que geram às vezes fragilidade muscular, então uma reabilitação fisioterápica é importante. Precisa usar tráqueo, traqueostomia ou uma sonda. Então é importante um fonoaudiólogo para reabilitar, por exemplo, a voz ou promover uma comunicação alternativa. A dor espiritual, que é essa perda de sentido de vida, também pode trazer uma descrença ou uma raiva da fé, do seu credo, da sua, né, do seu divino. Como que Deus foi E tão ruim comigo, porque né? Deus fez isso comigo, por exemplo, a gente também escuta bastante. Então nós temos o trabalho da capelania, né, a capelania laica, que tem o objetivo de cuidar dessa instância do sofrimento, que é dilacerante, porque você olha para o mundo e você não encaixa mais no mundo. Então, há pacientes que dizem: eu não quero morrer, mas agora eu não sei que vida eu vou ter, Deixa eu né? fazer uma parte. Hoje eu estava conversando com uma das pacientes aqui e rapidamente eu já identifiquei uma coisa que ela teve uma solução criativa. Ela já quis compartilhar a experiência que ela estava passando porque ela já imaginou outras que iam passar, outros que iam Isso. passar. Então, o sentido da Sentido vida, da vida. ela conseguiu ali Exato. rapidamente. E eu vi que ela era uma pessoa alegre, de bem, É. porque ela encontrou um sentido para esse momento dessa vida dela. A gente tem um teórico, Jean-Yves Le Loup, que ele diz que a dor suportável é aquela para a qual eu não consigo dar um sentido. Então, se eu consigo extrair sentido do que eu vivo, né, todos nós, aí já não é só Não paciente, é, todos nós, sim. né, se conseguimos extrair sentido das nossas experiências desafiadoras, dolorosas, né, tristes, a gente tem um combustível a mais para experienciar. Então, se a quimio é por exemplo, é uma experiência muito desgastante, dolorosa, cansativa, mas ela me traz a esperança da vida, da qualidade de vida,
Então, quando eu tenho esse sentido, né, faz sentido para mim o tratamento, faz sentido para mim viver determinada experiência, determinado cuidado, determinado exame. Eu digo muito que esperança é diferente de otimismo, porque otimismo a gente não tem objetivo, mas esperança a gente precisa ter uma, né? Então, eu preciso acreditar que, trabalhar para, porque eu espero, né, eu esperanço um determinado horizonte. Então, o sofrimento espiritual é a perda desse horizonte. E o capelão, Ele ele vai ajudar tem nisso. essa capacidade de conseguir escutar isso e buscar uma reconexão e novos caminhos de vida nessa travessia, né? Você está falando que esse capelão é É laico, laico. mas ele pode ser então qualquer pessoa. Existe um curso de capelania, você faz um curso, pode ser qualquer pessoa, você estuda, se forma capelão e trabalha como um capelão paliativista. Legal. Você estava falando que é uma definição, né? Eu não sei se Da você falou Organização Mundial Mundial da de Saúde, Saúde. né? Isso Isso. tem quanto tempo? Você sabe mais ou Olha, a menos? última atualização foi de 2002, mas é da década de 90. É recente, então, vamos dizer, né? É uma coisa antiga, né? E aí, aqui no Brasil, nós estamos aqui nesse lugar hoje por iniciativa de uma pessoa, né? E essa Isso. história eu não sei muito bem, eu queria que você contasse, né? Porque você também tá aqui por causa disso, né? Eu sou uma das inspiradas. É. A Ana Cláudia, que você vai entrevistar, a Ana Cláudia, ela é a nossa referência em cuidados paliativos aqui no Brasil. Dentro dessa visão multiprofissional. Porque, então, existe um antes e um depois, né? Porque o cuidado paliativo era uma coisa meio mecânica de hospital, vamos dizer. O cuidado Seria esse? paliativo sem ser profissão, né? É o cuidado de fim de vida ou os cuidados necessários para uma pessoa que vive uma doença grave ou incurável. Existe o cuidado paliativo enquanto profissão, né? Que é do que nós estamos Sim. falando. Que abrange O muito cuidado mais, né? paliativo é uma especialidade da saúde. Então, nós fazemos pós-graduação, nós nos formamos paliativistas para. Há pessoas que fazem esses cuidados. Isso não é o cuidado paliativo enquanto área da assistência, né? Com certeza a Ana Cláudia vai falar bastante sobre isso. A Ana Cláudia funda a Casa do Cuidar, que é uma instituição de ensino voltada para os cuidados paliativos. Na Casa do Cuidar, nós temos a formação em cuidado paliativo multiprofissional. Nós temos a formação em capelania, em psicologia paliativa, em comunicação compassiva. Agora a gente tem o curso do Sentinelas, que estamos na turma 2. Eu sou coordenadora do Sentinela. E o Sentinela nada mais é do que você capacitar pessoas a cuidarem de pacientes em fim de vida, não sendo profissional de saúde. Sim. Então, a Casa do Cuidar é uma É uma instituição de instituição de ensino. ensino Tá. que fica em São Paulo. Foi fundada pela Ana Cláudia. Funciona à distância também? Não. Todos os cursos eles são online. Online, tá. Isso. E para E achar nós isso aí, como é que é? Casa do Cuidar, acho que Bom, Casa do Cuidar. a Casa do Cuidar, ela fica em São Paulo, na Barra Funda. Tem Tá. Instagram, Casa do A gente vai Cuidar. depois procurar e deixar na descrição Isso. E para tem o quem site se Casa do interessar. Cuidar também. Eu sou uma aluna e estou docente da Casa do Cuidar. Desse projeto, né, da instituição de ensino, nasce o projeto Casa Paliativa, né, a partir da Ana Cláudia e da Ana Michele Soares, né, Ana Mi, que já esteve aqui trazendo o primeiro retiro. Elas fundaram a Casa Paliativa no início de 2020. Deveria ser uma fundação presencial, mas com a pandemia acabou sendo uma comunidade online. E foi maravilhoso, porque hoje nós temos mais de 2.300 pessoas que nós chamamos de moradores da casinha. Então, é uma comunidade no Facebook, mas que hoje nós temos a sede da Casa Paliativa na Casa do Cuidar. Dentro da Casa do Isso, Cuidar. e aí lá nós temos eventos presenciais, né, de pequeno porte, mas a rotina da Casa Paliativa, ela tem o objetivo de educar pacientes e familiares para essa experiência da doença e do cuidado paliativo. Na casa paliativa, as pessoas dizem: eu sou paliativa. Elas entendem isso. Elas entendem que elas vivem uma doença grave, provavelmente
que pode se tornar incurável, que é ameaçadora da vida. Elas entendem que para atravessar essa experiência, elas podem e merecem atravessar com qualidade de vida. Isso é o cuidado paliativo. Então, uma pessoa que chega lá, ela tem que despender algum dinheiro para Não. participar? Como que É funciona um isso? projeto voluntário, né? Todas as pessoas que participam São disso estão doando seu voluntárias. tempo. Isso, estamos doando o que a gente sabe e recebendo o que a gente nem imagina que precisa. Tá, legal. Então nós temos um grupo de staff, né, entre profissionais de saúde e os próprios pacientes. Eles acabam Então, se os próprios engajando. pacientes são voluntários também. Nós temos uma equipe de acolhimento, nós temos grupos para familiares, por exemplo, que um dos grupos para familiares é conduzido pelo Tom Almeida, daqui do Infinito, e pela Cris Prade, que também é uma das fundadoras da Casa do Cuidar. Nós temos os grupos terapêuticos. Esse próximo, né, esse ano, nós vamos conduzir, eu e a Cris. Nós temos os projetos de Clube do Livro. Um dos livros do Clube do Livro se transformou nas Lobas da Casinha, que foi o nosso primeiro retiro. E agora a gente traz. E temos as aulas. As aulas é o que nós temos de mais importante, mais precioso. Porque os nossos pacientes e familiares, eles aprendem. Ai. Uma mariposinha. Ela É. convive com ela e eu convivo aqui. A gente vai tentar conviver. As aulas, Chico, são muito importantes porque os pacientes aprendem o que eles estão vivendo e como eles podem viver e cuidar. Tem nomes as disciplinas das aulas, Tem não? aula sobre tudo, aula sobre medicação, sobre controle de sintomas, sobre controle de dor, por exemplo. Tem aula sobre educação emocional, todos os tipos de aula. Uma das últimas aulas foi sobre sexualidade. Então, como cuida também dessa dimensão que é tão importante e que às vezes fica muito deixado de lado, É. né? Porque está vivendo muito o processo do adoecimento. Então, aulas com diversos profissionais da saúde. Então, tudo isso que eu trouxe do cuidado paliativo, ele é transformado em aulas, cursos, lives para os pacientes e familiares. Então, eles sabem o que eles estão vivendo. Eles entendem como podem e merecem ser cuidados, e eles aprendem a exigir isso dos seus médicos e do plano de saúde, Ah, sim. né? Tá certo. Então, também quem experiencia o tratamento pelo SUS. Então, é uma comunidade, Chico, que nós chamamos de uma comunidade de ajuda mútua. Então, os pacientes se ajudam, não tem como objetivo a assistência. Apesar de que nós temos uma equipe multiprofissional voluntária. Eu coordeno essa equipe. E você Então, mora em eu moro Fortaleza. em Fortaleza. Você coordena a distância, então. É, tudo online. É. E quando a gente percebe, né, que é uma demanda que nós podemos apoiar e acolher, um dos nossos voluntários, que são médicos, nutricionistas, fisioterapeutas, fono, capelães, sentinelas, psicólogos. Estão disponíveis, né? Existe uma ação dentro da casa paliativa que se chama Adote um Paciente. Ah. Então ele se responsabiliza por esse suporte. Que legal. E o objetivo não é o objetivo inicial da assistência, o objetivo é a educação, a informação de qualidade. Mas quando nós percebemos uma demanda que é possível nossos voluntários atenderem, a gente promove. E agora nós temos os retiros. Aqui está começando, esse é o segundo, Esse é o né? segundo. Então, Flávia, a outra pergunta que eu fiz para você é a coisa do voluntariado, né? Eu preciso falar também de mim, porque eu sou uma Então, pessoa. você é um voluntário da Pois Casa é! Paliativa. Eu estou me dando conta disso hoje, né? Com um pouco mais de força, porque eu vim fazer uma coisa e acabei fazendo muitas outras aqui, e eu me Sim. sinto atraído por isso, né? E eu me sinto atraído por isso, por quê? O que que eu estou vendo aqui? Eu estou vendo que eu posso dar sentido para a minha vida de um jeito que eu não dava antes. E era uma coisa que eu estava procurando, que eu não sabia o que era, mas eu sabia que eu tinha que ir ao encontro dessa coisa, em busca dela, né? E aqui eu estou encontrando, que é o quê? Que é essa, é a coisa da cura. Que a cura
E é isso que eu quero discutir com você, essa pergunta que estava na minha cabeça. O que é a cura, né? Porque a cura, eu teve momentos que eu pensei que a cura era assim, a ausência de doença. Pois é, né? E aí eu percebi que a saúde é mais um movimento que você faz, que às vezes você vai para um lado e vai para o outro. E essa dança, que se você sabe dançar, né? Isso para mim se aproxima mais da cura do que uma coisa Sim, estática, né? E que não se nunca muda, você nunca vai ficar doente, né? Então fala um pouquinho da sua tá. experiência Deixa eu falar então do voluntariado, né? Que eu aí. não acabei me explicando. Todos os profissionais da Casa Paliativa são voluntários. Hoje a gente já conta com apoio e patrocínio em alguns eventos, mas essencialmente é uma ação voluntária. E voluntariado, Chico, é quando sua alma quer se doar, Pois é, é isso, né? né? Que ela não tem dúvida É, que é aquilo que a tia que tá não. fazendo, né? Eu tava pensando sobre isso antes de vir para cá, né? Que eu venho de Fortaleza para cá, Pois então é é. todo uma logística que eu administro. E eu fiquei pensando, né? Assim, qual a diferença do meu trabalho remunerado com dinheiro? Legal, é isso que eu E quero isso. escutar. E qual para o meu trabalho remunerado com vida? Eu posso dizer que eu sou feliz. Porque o meu trabalho remunerado com dinheiro também me gera vida. Eu não trabalho por dinheiro. Eu trabalho por uma vida que faça sentido. E parte dessa vida que faz sentido é precisa de dinheiro. Mas parte desse trabalho que também é com dinheiro alimenta, me nutre. Nutre o que eu acredito, nutre o mundo que eu acredito, o mundo que eu quero viver, nutre o que eu acredito que eu posso oferecer e o muito que eu tenho para receber. Isso me traz condição de eu viver essa outra parte do meu trabalho, que é a mesma coisa, é a E extensão, aí, A natureza é a a mesma. natureza é a mesma, a entrega, a devoção e o amor. E esse trabalho voluntário nutre absurdamente a minha existência, dá sentido à minha existência. E eu agradeço muito todas as pessoas que me confiam o seu sofrimento, porque eu sou psicóloga, e me dão condição de ter uma vida confortável para que esse fluxo possa acontecer e eu possa oferecer o que eu sei, sustentada por esses pacientes, por esses alunos. É um fluxo que não tem começo e fim. Então, os meus pacientes e alunos da minha vida remunerada pelo dinheiro, eles promovem a minha condição de ser voluntária. Sem eles, eu não seria. E essa é a minha forma de retribuir a vida. O voluntariado é o seu desejo de compartilhar a vida, oferecendo o que você tem e recebendo o que você não tem e precisa. Eu me sinto fazendo parte de uma coisa que se eu não tivesse fazendo parte, se eu não tivesse participando, eu ia estar me sentindo mal, sozinho, isolado. E é uma coisa espontânea, que na hora que me chamaram, eu nem pensei, vou ou não vou? Não tenho se não vou. É Tenho porque, obrigado. Que bom que me chamaram, né? eu acho que o voluntariado, ele toca num lugar em nós, que é a compaixão. E a compaixão não é piedade, não é ter pena, É ninguém precisa de compaixão. mim, ninguém precisa da minha ajuda. A compaixão é um espaço abundante dentro de nós de conexão pelo sofrimento. Eu me reconheço o mesmo humano que você. E isso transborda e dá vontade de viver isso, né? Eu queria encontrar palavras didáticas para o voluntariado, mas o voluntariado é quando a sua alma, ela tem certeza do que ela quer fazer e a vida proporciona os meios.
quando você resolve internamente, aparece fora, A vida né? encontra os meios, né? É. Encontra os meios de me manter, me oferecer uma vida confortável Para você poder financeiramente para desempenhar, né? a minha alma exercitar quem ela é. Então, Flávio, eu quero te perguntar, em que momento que você despertou para isso, para o voluntariado? Foi uma coisa que você, que nem eu, assim, quando eu vi, eu já tô dentro, né? Eu Então. não pensei. O seu também foi assim? Bom, eu sempre atuei com voluntariado na minha cidade, Ah, é? Ah, então, você já né? tem um histórico, né? Então, sempre atuei com voluntariado na minha cidade, Atendendo como psicóloga atendendo. mesmo? Eu tenho parte dos meus atendimentos sempre foram gratuitos ou eu era vinculada a alguma ação. Mas é muito bom falar sobre isso, Chico. Ah, então, tá Porque vendo tá no como a gente tinha que momento da falar? minha vida É. que eu tô dando sentido. Porque a pandemia, ela despertou aqui dentro de mim um ofício que eu vim entregar e eu não sabia Olha. que tinha isso dentro de mim para eu entregar. Então, existe um marco, que é 15 de outubro de 2019. Eu tinha chegado daqui de São Paulo, tinha chegado em Fortaleza, de um retiro de comunicação não violenta. E aí eu cheguei pensando assim, meu Deus, será que isso é real? Será que eu posso aplicar mesmo a CNV e trabalhar para o mundo de não violência? Aí desaba um prédio em Fortaleza, a 5 quarteirões da minha casa. Uau, eu lembro disso aí. E eu fui para lá. O mais interessante é que eu fui assim. Bom, não tenho experiência com psicologia de desastres, mas eu tenho experiência com CNV. A mesma CNV que eu duvidei se ela poderia ser real, se ela era uma utopia, que é a comunicação não violenta. Eu fui para esse desastre, para esse desabamento, com a certeza do que eu tinha duvidado. Então eu não tinha dúvida. Eu não tinha clareza da minha certeza. Eu fui para esse desabamento, me tornei voluntária, eu acolhi as famílias e ofereci suporte para os socorristas, né? Ali foi minha primeira experiência com desastre e como psicóloga que trabalha com comunicação não violenta nesse sentido de escuta de crise. Então, ali para mim foi o antes da pandemia. Porque aquela experiência me preparou para a Para a pandemia. pandemia. Então, iniciei a pandemia fechando meu consultório, todo presencial, com uma agenda de meses Deu um de frio na treinamento. barriga? Não deu um frio na barriga, deu um desespero anestesiado, porque eu estava tão em choque do que eu Tá. faço, que o desespero estava. Eu sei que ele estava lá, mas estava anestesiado. Então, foram umas 2 semanas O que eu tô fazendo aqui e o que que eu vou fazer agora, sabe? Mas uma certeza que eu tinha alguma coisa para fazer. Não, A certeza ou a segurança? Ou as duas? cara, eu tinha certeza. A segurança ainda Não, tava ainda na tava. Ah. construção, mas eu tinha uma certeza que eu ia viver alguma coisa. Isso foi em março. Acho que foi em maio, a Casa do Cuidar lança um curso de comunicação compassiva, né, Ana Cláudia? E eu disse, nossa, eu vou estudar então compaixão com uma médica. E eu tinha muita vontade de trazer a compaixão para o mundo real e tirar desse etéreo, desse, né, dessa coisa espiritual. E aí comecei a estudar online, porque assim foi, né? Foi possível. Porque a gente estava nesse mundo, né? Recluso dentro de casa, né? E eu moro com duas gatas, né? Eu e duas gatas. Então eu vivi a pandemia. Eu passei 7 meses sem ver ninguém. Sete, você ficou? 7 meses. Foi maravilhoso, Chico. Foi bom. Foi. Dentro do apartamento? Sim. Aquela casa. Bom, enfim, vou mudar de assunto. Deixa eu Não, voltar não pro tá, mas primeiro eu acho que assunto. tem tudo a ver esse assunto, É né? porque eu Porque. entrei naquele apartamento. Então, porque E eu você não te. fui para nenhum isolamento e nenhum aprisionamento. Tá, mas então, mas vamos supor que não existisse a internet. Você consegue imaginar como teria sido? Eu não teria sido.
Não, porque você tem uns livros ainda, né? Sei lá. Sim, mas sem a internet eu não teria conseguido trabalhar, por exemplo. Foi via internet, foi via mundo online que a minha vida se reconfigurou ali. Entendeu? Então, não tinha mais o consultório presencial. E eu preciso exercer minha profissão. Então, eu comecei a ir para online. Comecei a fazer grupos, atender alguns Deu pacientes. continuidade ao seu trabalho Foi online. online. Comecei a fazer o curso de comunicação compassiva em julho de 2020. Tava lendo o livro Histórias Lindas de Morrer, que a Ana tinha lançado em março, abril, eu acho. Eu encontrei a minha tribo. Ah, olha só, Quando eu né? conheci aquelas pessoas, Você se reconheceu. eu disse, gente, era essa parte dentro de mim que sempre existiu, mas eu não sabia onde é que ela estava, e com aquelas pessoas eu encontrei. E eu disse, eu quero viver isso. Então, acho que agora você definiu bem a coisa, como que encontro voluntariado, né? É Então, assim, né? dentro de mim. É, tava. Exato, É, uma estava. coisa que já existe aí fora, puf. E aí o campo opera. Então, quando o universo, né, que as pessoas chamam de, quando o universo conspira, já tá pronto, né? Ali eu já era voluntária online de um plantão psicológico para as pessoas que estavam vivendo a pandemia. E em setembro terminou meu curso e eu disse, gente, vamos continuar se encontrando. Assim nasce um projeto que existe até hoje, que se chama Segunda Compassiva. Ah, A nossa aula era as segundas. sim. Acabaram as aulas, a gente continuou se encontrando as segundas. A gente se encontra as segundas até Até hoje, hoje. 2 anos depois. Olha. E em setembro começou as inscrições para o curso de formação em cuidados paliativos. E aí eu disse, gente, mas eu não trabalho com cuidado paliativo. Mas eu quero ir. Eu lembro que a Ana mandou um áudio e disse, Flavinha, faz. Se inscreve, o máximo que você vai fazer é não fazer e você faz outra coisa. Entrei num curso de cuidado paliativo sem trabalhar com isso. Você sabia exatamente o que era? Não. Não, eu já sabia Sabia por na teoria. conviver na teoria. Quando eu vi aquelas 100 pessoas, 120 pessoas no online, eu tô vivendo um negócio maior do que eu tenho noção. Primeiro dia de aula, a Ana pergunta, qual a palavra que te define? Eu disse, gente, destemida, porque eu não sei o que eu Batar tô aqui. fazendo aqui, mas tô. É. E eu lembro daquele dia, Chico, como um ritual de passagem. Olha. Porque essa palavra destemida traduziu a minha vida ali. E cada aula era, nossa, é isso, nossa, eu também acho, assim, concordo. E eu já tinha esse desejo, mas eu ainda não tinha dialogado com ele. Ele ainda não tinha voz dentro de mim. Então, precisou a coragem para você se lançar para Isso. daí acontecer. E o mais engraçado é que eu ficava, mas por que eu vou fazer um curso que não é barato, mas eu não tô atuando? Como se eu precisasse de uma justificativa mais Sim, legítima do que só a vontade, sabe? entendi. É. Assim, gente, que droga! E era uma culpa, porque eu não tinha uma resposta bonita para dar para mim mesma. Mas eu só quero! Então eu vou, porque é o que eu quero. E a gente fica. Às vezes a gente perde a oportunidade da vida porque fica encontrando um porquê bonito, né? E não A precisa de mente. um porquê bonito, só precisa da vontade. A vontade é o porquê mais bonito que a Então, acho gente que quando a pode gente consegue limpar o meio de campo por essa ter. vontade Né? mais pura da alma, né, acontecer. Ah, então, comecei em outubro o cuidado paliativo. Em janeiro, eu atendo uma psicóloga de Manaus, no dia 14 de janeiro, Nossa, você lembra a no dia do data? caos do oxigênio. Nossa. E aí eu entrei no meu grupo de comunicação compassiva. Disse, gente, acabei de atender uma psicóloga que me disse que tá um caos, Manaus, acabou o oxigênio, Manaus. E aí uma psicóloga de Manaus era do meu grupo. E ela disse, Flávia, aqui tá um desastre. Tem pessoas morrendo com falta de ar. O Luiz, que é um médico também no meu grupo, disse, eu acabei de falar com a minha sobrinha, que é residente, disse que lá tá um caos. Isso foi uma quinta-feira, eu nunca vou esquecer esse dia, porque aquilo é parte de hoje de quem eu sou. Eu disse, bom,
que nós vamos fazer. Pois Então, entende o que é voluntariado? Voluntariado é isso, é o que eu vou fazer. Não é o que eu vou ganhar. Entenda. Voluntariado tem essa grande diferença. Porque não é no que eu vou receber. É o que a gente vai entregar. É uma disponibilidade total, não é? Nossa, isso é muito gostoso de sentir. É isso que eu ia falar, né? Que você falou. Gente, isso é o melhor psicodélico da vida. Então, no dia seguinte, eu, meu grupo de plantão psicológico, outras pessoas que reuniam, Ana Cláudia, a Ana tem uma hashtag, vai que eu vou. Vai que eu vou. A gente já estava reunindo um grupo de psicólogas. No sábado, a Ana já estava dando treinamento para meu grupo de psicólogos. E eu fiz o primeiro atendimento em Manaus. Para Manaus, que você para estava Manaus, à distância, né? É, para Manaus. É, que eu esqueço isso. Esqueço onde eu é tô, que você já entendeu? Tá lá, né? É, eu aprendi aí, sabe? Sim. Sem precisar do corpo. Na segunda-feira nós fizemos uma live que está lá no YouTube, que você pode assistir. Tá, mas então me dá o link para eu colocar para as pessoas verem, vai colocar, se você acha que é importante. É importante. É. Nós estávamos ali dia 18 de janeiro de 2021. Eu tinha 4 meses de curso. Nós fizemos uma live que se chama SOS Manaus. Então nós reunimos alunos, ex-alunos da Casa do Cuidar, que graças a Deus são centenas ou milhares. E estávamos todos ali porque a gente tinha um desejo, que era oferecer o que a gente soubesse. Olha só. Pra quem precisasse. Podia ser pra uma pessoa. Pois é, não tem... Não tem meta. Estou aqui, não tem pronto. Indicador de resultado, não tem. Não, é o que der. Ali nós nos agigantamos de gente se oferecendo para ser voluntário, muitos profissionais de saúde, para cuidar dos profissionais de saúde que estavam Sim, em Manaus. Claro. Em paralelo também teve um suporte. Que, aliás, eu acho que durante a pandemia se falou pouquíssimo deles. Eu não percebia notícias sobre isso. É. Em algum país eu vi o povo aplaudindo os profissionais de saúde, mas assim, coisas assim, muito poucos, pouco em relação ao que eu tenho certeza que foi feito. Nós temos décadas de sequelas emocionais de tudo isso. Naquele dia, então, 18 de janeiro, eu me aproximei da Ana Cláudia, a Ana já é minha professora, mas a gente se aproximou enquanto parceira de trabalho, a Casa do Cuidar apoiou essa ação, e eu acho que 3, 4 dias depois, Chico, eu disse, Ana, vamos fazer um curso de voluntariado gratuito no YouTube, para quem quiser ser voluntário no Brasil? Ela, vamos! Juntamos eu, Ana Cláudia Quintana, a Fabiana Nascimento, que foi minha parceira durante todo esse tempo, psicóloga maravilhosa, a Tiziana Paiva, que trabalha também com desastres. Nós fizemos um treinamento que também está no YouTube, o link estará aqui. Você não vai esquecer de me passar. Não! 8 horas, 9 horas de treinamento sobre escuta de crise, sobre luto, sobre primeiros socorros psicológicos, sobre cuidando de quem cuida. Para quem quisesse ser voluntário no Brasil. Você tem cara de pessoal da Defesa Civil que ia ganhar se fizesse isso, não é não? Eles já são voluntários, eu acho que sim, né? existem bons cursos. Aliás, existem ótimos cursos para voluntariado no Brasil. Mas a nossa vontade naquele momento era porque muita gente estava querendo se voluntariar. Ah, existe uma demanda, né? E não sabiam como ajudar. Então, tá. Então vamos oferecer ferramenta, porque nesses momentos de emergência, desastre, catástrofe, a gente não faz curso pago, né, Chico? Sim. A gente faz curso gratuito. Uhum. Porque as pessoas têm acesso. A urgência maior é o que interessa. É. Foi uma experiência maravilhosa. Acho que a gente teve ao vivo umas 700 pessoas. Uhum. Tá eterno. Esse curso tá eterno. Que legal, né? Dia 29 de janeiro. Eu tô falando isso que são dias, né? O caos do oxigênio foi dia 14. Dia 29 de janeiro nascia um projeto que se chama Abrigo Humano.
O abrigo nasceu da minha vontade, da vontade da Fabiana, de a gente oferecer uma assistência mais robusta para Manaus em atendimento psicológico. O abrigo começou num grupo de WhatsApp com 10 psicólogas. Além disso, a gente foi juntando grupos multiprofissionais. Nós tínhamos ajuda mútua de fisioterapia, que eu acho que é uma pessoa que você precisa conhecer também, que é a Luciana Borg. A Lu, ela assumiu, ela abraçou um grupo de WhatsApp com acho que umas 15, 20 fisioterapeutas que atenderam online pacientes de Manaus que estavam em casa porque não tinham onde se internar. Nós atendemos mais de 200 pessoas. Mais de 600 famílias. Eram lutos múltiplos, lutos traumáticos. O abrigo chegou a ter 120 profissionais voluntários, fora todas as equipes de ajuda mútua. O abrigo tinha psicólogos, nós tínhamos atendimento emergencial. Nunca vou esquecer uma paciente que foi atendida por uma das nossas psicólogas. Ela tinha perdido já a quarta pessoa da família dela. E ela disse: por favor, manda alguma coisa, manda um áudio, manda uma poesia, manda uma música, porque eu preciso escutar alguma coisa nos meus momentos de desespero. Aí a psicóloga disse: Flávia, o que que eu faço? Ela pediu uma poesia. Aí eu: Ana, grava uma poesia. Ana recitou uma poesia, me mandou o áudio, mandei para a psicóloga, ela mandou para a paciente. A paciente perdeu a quinta pessoa da família dela naquele dia. Ela teve para quem ligar. Ela teve que escutar. E acho que essa é a grande dádiva do voluntariado, sabe? É tirar a pessoa da solidão. Ela sabe que ela não tá só. Ela sabe que talvez o cenário dela não vai mudar. Mas ela não vai viver só Sim, essa experiência ela de tem uma dor ou de mão, ela tem sofrimento. um abraço. Ela tem quem sustente com ela. Tem uma live que eu converso sobre isso com a Ana também no Instagram. A gente, antes do curso para voluntários, a gente conversou sobre isso. O abrigo, ele. Acabei eu sendo uma das fundadoras do abrigo. Isso é voluntariado. Você não pensa que você está É, fundando alguma coisa. Você está fazendo as quando você coisas, vê, né? já está Já acontecendo. existe. O abrigo, durante 6 meses, teve, né, mais de 80 psicólogos. Teve um grupo que nós criamos de profissionais multi, que se chamou Entre Pares. Que nós entendíamos que os profissionais de saúde precisavam conversar, não necessariamente de um atendimento psicológico. Então, entre pares, eles se sentiam amparados, eles podiam Certo. tirar dúvida, troca de ideias técnicas, ou mesmo um colega para desabafar. Então, entre pares também funcionou durante 6 meses. Os primeiros 6 meses do abrigo, nós atendemos mais de 600 famílias em situação de crise e luto traumático. O segundo semestre do abrigo foi de grupos de apoio para órfãos da Covid, enlutados da Covid, sobreviventes da Covid. O abrigo, ele existiu até julho de 2022. Até agora. Então foi 1 ano e meio oferecendo suporte. O mais maravilhoso, Chico, foram os profissionais de saúde que se voluntariaram a capacitar a minha equipe de psicologia. Então, Ana deu aula, Safi deu aula, Luciana Rocha, que é uma psicóloga especialista em suicídio, vários profissionais, psiquiatras, multi, foram colaboradores para que a nossa equipe se capacitasse naquilo que a gente estava vivendo, porque ninguém era especialista em pandemia, né? Todos nós aprendemos a viver isso. Isso foi um voluntariado. Quando esse projeto encerrou, aliás, que nada. Ano passado, com o abrigo de um lado, eu me torno voluntária da Casa Paliativa. Sim, no meio de tudo isso. Em agosto de 2020, eu me aproximo da Casa Paliativa via Ana Michele. Tá, e foi aí que você começou a juntar as pessoas para lerem a Aí eu comecei o Mulher primeiro projeto, que foi Mulheres que Correm com que os corre com os Lobos. lobos. Você que escolheu? Eu queria um grupo, a Ana Michele queria uma terapeuta.
Nos conhecemos pessoalmente num jantar aqui em São Paulo, dia 14 de agosto. Eu sou só das datas. Dia 14 de agosto de 2021, a gente estava no jantar e eu disse: olha, eu queria tanto um grupo de mulheres que correm com os lobos, mas eu não queria um grupo, vamos ler um livro, sabe? Eu É. queria alguma coisa que, mas eu não sabia que era isso que eu ia receber. E ela disse: nossa, eu quero uma terapeuta que seja paliativista, que conduza as minhas pacientes. Pronto. Nos encontramos. E aí foi um casamento com a Casa Paliativa que dura casa de amor até hoje. E Flávia, você consegue ver de fora isso que você está fazendo? Não, Não, não dá, né? não. Só te contando aqui. Às vezes Aí eu fico você forma uma observando. É, ideia, né? É, não. acontece comigo também. Quando eu tenho que colocar em palavras para explicar para o outro, É. me vem uma outra dimensão do que eu estou fazendo. É muito É, louco, né? não consigo. Eu não sou a pessoa que escreve o livro sobre a coisa. Você Eu é a sou a que coisa. é, eu vivo a Vive a coisa. É, coisa. eu não sou de escrever o artigo sobre. Mas o abrigo, ele está se tornando uma dissertação de mestrado de uma das nossas voluntárias, que é a Simone. A Simone, ela está já na fase de qualificação da dissertação, e ela está fazendo a dissertação dela sobre o trabalho do abrigo em Manaus e toda a metodologia que nós construímos Tá. para viver essa experiência. Então, olha, virou É. E você tá participando disso? dissertação. Não. Tô, Tá. porque a metodologia é roda de conversa, então eu Ah. sou uma das participantes junto com a Fabi, que é uma das que fundou comigo. E eu acho que são 8 psicólogas que vão fazer, vão trabalhar nesse projeto. Então, Flávia, agora eu queria que você falasse da onde você veio, né? É, porque você já me falou, na outra vez você falou de alguma coisa da cultura popular, que você trabalhava com folclore, né? E aí, como que você desembocou naquilo que você faz hoje? Dá para traçar essa trajetória? Eu acho que eu faço. Ou lá de trás, você já sabe, você intuía alguma coisa para onde você estava indo ou também não? Eu sempre quis viver histórias. Viver Viver histórias. histórias. Eu sempre Ah. quis viver histórias. Eu lembro que eu aprendi a escrever, a ler com 3 anos. E eu lembro do livro que eu ganhei, que foi Clássicos de Ouro da Disney. Até Agora falei isso no, na outra conversa da gente. é, mas eu não sei se gravou isso, não. Eu Não? acho que não. A gente conversou e eu falei: eu preciso entrevistar essa mulher. Como que ela aprendeu a ler com 3 anos? Aprendi a ler com três Isso não é anos. normal. Então, Pra pra você mim é, né? é. Eu aprendi a escrever também nessa idade. Então, na minha casa, sempre teve livro, teve estudo. Tem uma história muito bonita do meu pai. Meu pai tinha dinheiro para comprar uma TV. E ele foi comprar a TV, ele viu uma máquina de datilografia. Acredito. Ele não comprou a TV. Ele comprou a máquina de datilografia, que Uau. existe até hoje lá em casa. Meu pai já faleceu. Mas foi aquela máquina de datilografia que capacitou os meus irmãos para fazerem concurso público Tá, porque daí podiam estudar, É. porque naquele Naquele tempo tempo, datilografia era importante, era o quê capacitava, hoje? Era sei lá, mestrado. é um mestrado. Que legal. Então, estudar, educação, como Então, a gente. seu pai pensava, de uma certa E meu forma, pai ele preparou. analfabeto, vendo? Tudo bem, mas ele Vendo preparou vocês de alguma sabedoria. maneira, né? Não, Sabedoria, isso aí. sabedoria. Ele já viu, né? Isso. Deu suporte para vocês. E o que ele nos deu é eterno. Porque graças a essa visão, né? E nós éramos de uma vida humilde, a gente não tinha Vocês dinheiro. moravam na cidade, Era, zona era. urbana. É, mas a gente não tinha dinheiro, não tinha luxo. Tinha o básico, mas meu pai era muito perspicaz nesse sentido de que educação era o que ele poderia nos dar Para viabilizar um para a futuro vida. bom para É, vocês. minha mãe é professora de português, Bom, seu pai era analfabeto e sua mãe era professora de português. então. É, meu pai ele Nunca nunca quis. quis. É.
Mas peraí, ele veio da roça, então, para ser meu pai veio analfabeto. de fazenda, é. Ah. Então, assim, ele aprendeu a escrever, mas ele foi trabalhar em fazenda, depois ele passou no concurso para ser motorista de um. Já estava bom para ele. Naquela época era isso, né? Já tinha um emprego garantido, era o É, que então ele bastava. tinha o concurso dele, né? O emprego dele vitalício. E aí a gente foi estudar. Quantos irmãos vocês são? Eu tenho três. Três. Eu sou a caçula. É a mais nova. Então, livros sempre foi uma. Sempre esteve presente na nossa vida. E aí, não poderia ser diferente. Os livros estão na Ainda minha estão. vida até Você lê hoje. livros físicos ainda? Ai, nossa. Sim, né? Eu tenho um Kindle, tá lá em casa. Eu gosto do cheiro do livro, eu gosto da capa do livro, eu gosto. Da orelha do livro. E você consegue ler um livro do começo ao fim ou você vai e consulta só aquele Eu que te leio interessa vários ao ao mesmo mesmo tempo, tempo? mas eu termino. Você termina. Termino. Eu aprendi a não ler aqueles que eu não gostei, porque eu me sentia, eu comecei, vou terminar. Ah. Aí eu aprendi a não vou terminar, não Ah, gostei. tá. Entendi. Ah, que bom. Mas eu gosto, é um prazer Mas para mim. você lê romance, você lê. Tudo. Ah, você lê de tudo. Tudo. Bula de remédio também Eu não. leio Adoro bula de remédio, adoro manual de instrução. Adoro receita de Eu bolo. falei quase brincando, mas era verdade. O que que eu deixei lá embaixo? Eu deixei um grimório para elas escreverem. Explica o que é o Grimório. Grimório, gente, se chama, é um livro de bruxa. Mas bruxa no sentido de sábia, né? Então é um caderninho. Compilação de. É, um caderninho feito de maneira artesanal. Pra gente escrever, então as meninas que estão aqui no retiro, o Grimório tá lá para elas escreverem. Isso é que eu quero eternizar essa sabedoria que a gente está construindo aqui no Sim, porque são retiro momentos e intensos, vai né? ficar lá na casa paliativa para as próximas, sabe? Que eu acho que o mais maravilhoso do que a gente vive é o testemunho que a gente dá, né? Para as próximas que virão, Sim, né? é. Não tá perdido, não é só para mim. Eu Então, fico pensando essa coisa assim, a gente está aqui porque outros isso. passaram, né, Isso. informações, Não. Máquina tanto de datilografia do meu oral, pai a me máquina de trouxe aqui. datilografia, Me trouxe aqui. o DNA, né, tudo isso. Toda a história da nossa ancestralidade nos traz aqui. Aí, voltando. Voltando para o. Vamos. Como é que eu vim parar como psicóloga? Então, eu tinha. É, mas você tá lá atrás ainda. É, eu tinha, quando adolescente, a intenção de ou ser psicólogo ou jornalista, porque eu sempre gostei de escrever, eu sempre gostei de histórias, de filme. Eu tinha 6 anos, eu assistia o Oscar. Você assistiu o Oscar A interessada? entrega do Oscar. Ah, você entendia o que estava Mais ou acontecendo? menos. Mas eu. Com 4 anos de idade, as coisas piorando. Eu conheci Piaf, uma Mas cantora que você tinha o francesa. disco Minha lá? irmã Eliane, ela é muito apaixonada pela cultura francesa. Então, eu cresci apaixonada pela cultura francesa via minha irmã. Então, teve uma peça que era da Bibi Ferreira, Bibi Lembro. canta Piaf. Acho que foi em Nossa, eu 81, nasci em lembro disso, 86. gente. E Eu através da nasci. sua irmã, você já grudou ali. E aí eu cresci cantando música francesa sem entender Sem entender o francês. que era. Então, cinema, música, literatura. Eu li o Olga Sim, do com Fernando 13 Moraes. anos. Eu disse, meu Deus, essa mulher existiu. E Olha. ela fez isso tudo. Pois é, mas você vê que louco? Como que você foi uma conjunção e se atraiu um monte de coisas assim? Que não é muito comum, não é comum, né? Como é que você acha que aconteceu isso com você? Você A acha minha que família a sua família, mas você acha que é gosta. predestinado? Você já nasce numa família que você escolhe e fala assim, essa família vai me dar as Não, condições. eu acho que a gente nasce para viver algo. E aí a gente nasce na família que precisa para viver algo. Então, E ah tá. a gente encontra os É amigos isso. que precisa para viver algo. A gente. É como se a gente já combinasse lá antes de encarnar que dessa Olha. não sei se precisa ser assim, É, eu não mas sei como é. como é? Exatamente, Mas pode ser desse jeito. mas do jeito que for.
Eu sou professora de Eneagrama, né? Então a gente nasce com essência. E a Ah. gente veio manifestar essa essência. A nossa família, ela é espiritual, porque ela é muito maior do que com quem a gente mora, com quem a gente casa, quem a gente gera, quem a gente conhece. Tudo isso faz parte do que eu vim manifestar. No Eneagrama, o Eneagrama é um sistema de autoconhecimento que traz uma sabedoria acerca das personalidades, mas também Isso daria também um uma vídeo, um outro próxima vídeo, né? conversa, É. né? Mas ela também nos traz essa compreensão mais transcendental, né? O que que eu sou para além da minha personalidade? O que que eu vim fazer aqui? Então, nós chamamos isso de essência. E cada um de nós traz uma manifestação da essência. E eu quero manifestar a minha. Sim. Então, bom, enfim, né? Eu fui crescendo com muita literatura, muita arte. E para você tudo isso era natural, né? Era. Você nem. Mas você Não, não se era. comparava com outras pessoas? Não. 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 Não, eu Não tinha as dava minhas tempo. amigas e as baladas da vida. Tá, Não. mas aí você conseguia conversar de igual para igual com as meninas, os meninos da sua idade? Não dava, né? Você conversava com gente mais velha. Não é? Não Tinha umas é? pessoas mais velhas, mas com as minhas amigas também. Eu assinava capricho. Ah, tá. Para poder conversar com É, elas? Ou não? não só. Você Eu gostava tinha essa também. parte Ah, também. tá. Uma coisa não excluiu a outra da minha Não. vida. Então, quando veio, né, vestibular, eu vou fazer. Eu tentei medicina porque eu queria ser obstetra. Mas depois eu fiquei, não quero ser obstetra. Eu gosto de criança, Mas de. então, já tinha coisa do cuidar, né? Do interesse Sempre. pelo outro. A minha tipologia, era isso que eu ia dizer, esqueci. Ah, Minha do tipologia no Eneagrama. Eneagrama é tipo 2. E o 2 no Eneagrama, ele é o doador. Tá. E claro, né? Com as distorções da personalidade isso pode gerar sofrimento, mas a gente aprende a trazer a lembrança da essência. Quando eu disse para elas aqui no retiro hoje, se vocês não vieram aprender, É, vocês vieram sim. recordar. Porque a gente não, o que a gente tem para aprender enquanto alma não é o outro que vai me dizer. Eu vou despertar, eu Sim. vou recordar quem eu Se a sou. gente encontra o outro, é para lembrar da gente mesmo, Isso né? foi o primeiro exercício que eu fiz, É. né? Através de parte da sua história, eu vou encontrar a minha. Então eu sempre quis fazer algo voltado para o cuidado, né? Então eu escolhi psicologia, pensei em jornalismo, disse, não, mas jornalismo eu gosto de escrever e de falar, né? Tá dando para perceber. Tá. Eu sou geminiana, então, né? Comunicação tá na minha vida. Você não precisa ser jornalista para escrever, mas então eu passei para psicologia. Eu tinha 16, entrei na faculdade com 17, me formei com Pois é. 22. Como que você conseguiu isso? Podia. Podia! Podia. Podia, eu entrei no ensino Você já médio tinha com terminado, 14. né? Sim, terminei o ensino médio, fiz vestibular e me apaixonei pela psicologia. Não me imagino fazendo outra coisa. Então, se eu não fosse psicóloga, eu teria sido bailarina. Opa, Porque a mas como é dança que isso tá aí? comigo desde sempre. Sim, que foi a parte do folclore, a cultura popular. Eu fiz dança normal, balé, dança, essas coisas. Mas você acha que com a dança você iria conseguir expressar isso que você, a sua essência do jeito que você expressa hoje? Você ia encontrar uma forma? Eu ia encontrar uma Você ia forma, eu ia encontrar achar um jeito disso. a. Porque eu danço, continuo dançando, não me apresento. Sim, porque eu acho que é possível. Claro. É, então tá. Dança conta história. Dança folclórica conta a história dos lugares, das pessoas, das culturas. Quando você olha para uma dança, por exemplo, uma dança nordestina, né? O coco, o maracatu, você está contando uma história de uma tradição, né? O maracatu conta a história das matrizes africanas. E o encontro das matrizes africanas com a nossa cultura local, o coco também. Sim, mas aí tem a sua performance, que eu acho que é ali que você faz a diferença, não é? Como você se relaciona com isso e passa para o outro, não é não? A dança é falar com o corpo. Sim. Então,
Eu me comunico com o corpo, me conecto com o corpo. Através do meu corpo, uma história está sendo contada para alguém. E esse alguém vai ser tocado na sua própria história a partir dessa dança. Sim. E assim. Mas então por que você falou se não fosse psicóloga ia ser dançarina? Como Porque eu foi tão. adoro dançar. Tá. Sempre, desde criança, eu danço. Mas você considerou fazer alguma faculdade de alguma outra coisa? Ou ir para trabalhar no Não. teatro? Nada. Desde, como naquela época, eu fui ter essa consciência de que a dança poderia ter sido uma profissão já adulta. Ah, mais tarde. Nunca foi uma coisa tão clara assim para mim, não. Porque eu continuo dançando, né? Então, Sim. não. É, mas a sua energia maior tá na outra parte, né? Nessa da atuação Do do cuidado, da cuidado da psicologia. Eu psicologia. trabalhei muitos anos em empresas, então atuava como psicólogo organizacional. Muito tempo, fiz Muito tempo. muito Mas tempo. isso te nutria? Não como hoje, Não como hoje. mas talvez eu não tinha maturidade hoje, então me Me nutria nutria para aquilo o que você precisava suficiente lá, para aquela tá? época. Tudo que eu fiz na psicologia foi muito massa, foi muito bom. E o mais legal disso era que aparecia uma demanda, então aparecia uma demanda de estudo e uma demanda de atuação. Então, eu fiz especialização em gestão de pessoas, eu fiz formação em psicologia hospitalar, eu fiz mestrado em administração de empresas, estudei qualidade de vida no trabalho. Depois, eu fiz uma migração da psicanálise freudiana para psicologia junguiana. Da psicologia junguiana, eu conheci o Eneagrama. E depois conheci a comunicação não violenta, depois eu conheci a terapia do cuidado do É Jean um crescimento, é um Villeloup processo, né? e conheci o cuidado paliativo. Tá. Então, tudo isso me trouxe ao cuidado paliativo, Tá. né? Então, esses últimos 2 anos da minha vida, eu continuo encontrando. Bom, eu escrevi até um conto sobre isso. Eu comecei a escrever contos de domingo no Instagram. Todo domingo eu escrevo alguma coisa desde quando começou a Mas por quê? pandemia. Domingo é um tempo que você tem livre, que Domingo. você consegue se dar para. Domingo é meu parêntese no tempo. Você consegue parar? Totalmente. Você se Mesmo impõe. que seja para estudar, para escrever, preparar uma aula, mas ela está acontecendo no meu espaço de liberdade. Ah, é? Inclusive, a liberdade de trabalhar, se eu Pois é, quiser. mas por isso eu ia te perguntar, justamente assim, você encontra tempos assim para o lazer, para namorar, Claro. para Para se namorar, ainda não, que eu divertir? tô solteira. Por isso que eu tô com mais tempo para as outras coisas. Pois é, eu não tava vendo como que cabia alguém na sua vida aí, não. Então, tá chegando, a Tá pandemia tá já chegando. acabando. Mas é engraçado, até esses 2 anos que eu fiquei na pandemia foi um tempo também importante para eu cuidar de partes dentro de mim para que ninguém precise cuidar. Sim. E até isso, até isso. Pois é, eu acho que essa pandemia teve foi uma oportunidade, né? Muito grande para quem Foi soube de aproveitar, muitas né? curas Muita cura, é. que. Muitas curas, muito grande consciência do que nós somos para além do que fazemos e Como um como é que a chacoalhão. gente sobrevive, cara? Como é que a gente sobrevive a essa esquizofrenia absurda do egoísmo, do individualismo, né? De um olhar, de um horizonte tão. Tão reduzido. Como é que eu me curo disso, né? Eu não são os outros. Tô falando de mim. Em primeira pessoa. Sim, claro. E a pandemia, ela me curou de muitas doenças que eu não sabia que eu tinha. Pois é, então, essa Aí quando eu cheguei em oportunidade. casa, né? Então eu comecei a cuidar da minha casa, comecei. Uma das coisas que a pandemia me deu a oportunidade foi de conhecer a minha solidão. A solidão no A sentido minha solidão. positivo. A solidão, porque ela não é negativa nem positiva, ela é. É, porque às vezes. Agora eu atribuo, né, Ah, tá, um entendi. sentido negativo ou positivo. E como eu sempre fui muito pro outro, então eu disse, olha, tem um Flávio aqui pra eu conhecer mais. Então eu aprendi muito sobre o silêncio, muito sobre os meus medos. O que que me amedrontava. Pra bichinhos. Meus O quê? medos, Meus os medos, por bichinhos exemplo. apareceram na hora. Medinhos de inseto. Esses medos que faziam com que eu me dedicasse ao outro, não genuinamente pro outro, sabe? Sim.
Ficou mais limpo, né? A É, ficou entrega. muito mais claro para Claro. mim. Não que isso se resolveu, tá? Só ficou mais claro. É, você consegue se observar. É, eu consigo perceber quando eu tô menos desconectada do que eu intenciono. Então, eu aprendi muito sobre o silêncio. Eu aprendi a amanhecer, que era uma coisa que eu não sabia. Eu não Como assim? sabia amanhecer. Eu acordava para fazer as coisas. Ah, tá. Eu aprendi a amanhecer. Eu acordo por volta de 5h30. Aí eu vou para a sala. Ah, pensei que você ia falar diferente, você ia observar seu corpo, como ele Não! tava. Eu levanto, eu vou para a sala. O sol nasce na minha varanda. Então eu vou ver o sol nascer. Ah. Então quando o sol tá nascendo, eu tô nascendo junto. Então ali eu escrevo sobre como foi meu dia anterior, o que que eu quero viver hoje, se fez sentido o que eu vi, se faz sentido o que eu quero fazer, o que que eu quero sentir. Aí eu medito, Tá. faço minhas práticas Você não espirituais. pula direto para a rotina, Não. né? Isso me nutre muito. Eu rego minhas plantas, eu interajo com minhas gatas, eu vou comer. São umas 2 horas, Chico, Se chama de amanhecer. que eu chamo de amanhecer, mas que me trazem muita presença para o dia, porque aí o dia é intenso, né? Paciente, meu consultório é totalmente online. Não pretendo voltar para o presencial. Olha que interessante, né? Não pretendo, porque eu me sinto uma nômade digital. E o mundo online me trouxe a possibilidade, por exemplo, de oferecer a minha presença para esse lugar e para Tá. esse trabalho e depois ir para Montes Claros e oferecer a minha presença lá e no Rio e em Fortaleza. Eu aprendi a conviver com uma outra qualidade de presença, né? Um outro conceito de presença, talvez, né? Bom, enfim. É isso, não sei do que eu tô falando, nem por Pois quê, é, mas não, eu tô. também já pensei para onde que a gente vai agora, né? Então, você tinha falado de cura. O que é cura? Foi lá no começo isso, né? Foi, mas eu não respondi, né? Eu acho que exatamente não. Mas Mas acho olha, que a gente podia fechar gente. com isso. É, então, o que eu descobri sobre a vida com cuidado paliativo? Que o cuidado paliativo deveria ser ensinado para todo profissional de saúde na graduação. Porque a qualquer momento, um paciente nosso pode se deparar com uma doença que ameaça a vida. Ou o familiar de um paciente nosso pode se deparar. O que que a gente vai fazer? Quando eu terminei a pós, eu fiquei perguntando assim, gente, como é que eu vivi 20 anos da psicologia sem isso? Sem essa clareza da completude da vida. Porque parece que na graduação, Chico, o paciente não morre. Ele Sim. envelhece, sabe? Aí ele parece que empalha e não morre. Ah. Então, essa clareza que o cuidado paliativo trouxe, me trouxe uma outra compreensão sobre cura. Cura não é puramente biológica. Ela é uma dimensão, como é uma dimensão da dor. Mas existe algo que é um lugar em nós de paz que sustenta qualquer situação. Então, quando a gente fala de uma cura, a Ana Michele fala isso no livro dela, Enquanto Respirar. A cura, como ela diz, eu quero citar a Ana Mi porque eu acho isso muito lindo, a cura transcende a biologia quando eu lembro que eu não sou um corpo somático, eu sou um corpo psíquico, eu sou um corpo espiritual. Eu estou com 9 pacientes paliativas aqui. Eu não vejo nenhuma delas doente. Eu vejo todas elas com uma doença. Mas estar doente é diferente de ter uma doença. Enfermidade é diferente de doença. E quando nós falamos de cura, a cura ela acontece todos os dias quando eu consigo viver o que o meu desejo pede. Eu consigo viver o que a minha alma me solicita. Então, se eu não tenho como evitar uma doença que ameace a minha vida, eu sou livre para viver de uma maneira que faça sentido. Isso é cura.
eu me curo da desesperança. Eu me curo da impotência. Eu me curo da solidão, porque eu vou encontrar os meus, né? A gente se encontrou, né, Chico? A gente está se encontrando aqui. Eu me curo, da insegurança, da incerteza. E eu deixo nascer em mim, ou nascer não, eu deixo se manifestar em mim a criatividade para a vida que eu posso ter. Só almas curadas conseguem isso. Isso é o meu conceito de cura hoje. Então, não importa que um paciente meu vá trazer. Ele tem dentro dele a cura. Ele só ainda não se conectou lá. Roberto Crema é um psicólogo que eu admiro muito, que ele diz que nós não curamos ninguém. Existe um espaço sagrado que a cura está nela, já está lá. O que a gente faz é. Eu não olho para a doença, eu olho para o que está curado. E é o que está curado nessa pessoa que vai ajudá-la a cuidar da doença. Quem sou eu para cuidar da doença? Eu cuido. Estou aqui para me curar das minhas. Mas é nesse espaço sagrado, nesse espaço de consciência, de serenidade, de paz original, que essa pessoa vai acordar para aquilo que ela precisa cuidar em si mesma. Tem uma frase, eu acho que é do Leloup, que ele diz isso, que a gente não vai, com esse retiro, mudar a vida delas. Mas a gente vai ajudá-las a lembrar quem elas são no momento que elas precisarem. Então não muda, não tira de nós a escuridão, só mostra que a gente também tem luz. E é esse equilíbrio de luto e celebração, de alegria e tristeza, né? De saúde e doença. É o cíclico da vida. A cura é a possibilidade de viver isso tudo, do jeito que der. Espero eu um dia ter a plenitude dessa cura. Ô Flávio, a gente podia terminar aqui, mas eu queria te perguntar mais uma coisa. Você, desse espaço que você está, nesse lugar que você está hoje, você consegue falar para vamos dizer, a Flávia lá atrás, né, que deve ter um monte de Flávias, que, pessoas que estão nesse estágio que você estava, dá para falar alguma coisa? Ai, dá. Dá? Pra ela? Pra elas? É. Nossa, gratidão por serem tão destemidas. Porque se elas não fossem quem elas foram e não tivessem feito o que fizeram, eu não estaria aqui. Cada situação que eu vivi, cada medo, cada escolha, cada acerto, me faz estar aqui. Fim. Fim. Fala. É, fim, é, por enquanto. Mas acho que tem mais, né? Nossa, Se a gente quiser, tem. tem, né? Não, sempre. É. Sempre. Flávio, é muito bom, viu? Obrigada, Chico. Foi Eu ótimo. amo, tô amando fazer terapia contigo. Ô, louco! Sempre que eu Mas venho aqui, você me traz eu te boto uns. muitos resgates. Legal, que bom. Maravilhosos.